Olá a todos, bem-vindos a mais uma aula de geometria plana, tá? Vamos começar essa aula com um exercício bem bacana aí, que vai provar uma propriedade interessante, que depois vai ajudar a gente a provar outras coisas que a gente vai fazer em aulas aí é, que vão acontecer depois, tá? O exercício é simples, tá? Eu tenho aqui um quadrilátero ABCD, tá? Que está o enunciado todo se você quiser ler, mas aqui eu tenho um quadrilátero ABCD, esse quadrilátero é um quadrilátero não convexo, né? Porque eu, é... Se eu traçar uma linha aqui, eu vou cortar isso em mais de dois pontos. Tá? É, e a propriedade é a seguinte: se eu tenho que AC é bissetriz do ângulo interno A, que é o ângulo BAD, tá? é, então eu quero provar que a razão é entre as áreas desses triângulos que eu vou formar. Vou pegar aqui, o enunciado diz que esse ângulo é igual a esse ângulo, tá? Então eu quero provar que a razão entre essa área e essa área é igual à razão entre os lados AB e AD, tá bom? É, bom, eu vou, vou começar esse exercício fazendo uma coisa que normalmente eu não aconselho fazer no, quando você tem um quadrilátero é, não convexo, que é ligando B e D. Normalmente, é, nesse tipo de, de, de exercício, é mais interessante ligar só AC aqui e trabalhar com esses dois triângulos. Mas nesse daqui em particular eu vou ligar BD e vou prolongar isso aqui até um ponto E, que é o pé da bissetriz do ângulo interno do triângulo ABD. Tá bom? É, agora, eu vou... Eu, eu vou chamar esse pedaço aqui de M e esse daqui de M. Vou chamar essa área aqui de azinho e de B. É, a propriedade sobre áreas que a gente já tem, já está aprovada, já tá tá? é que é X mais A sobre M é igual a Y mais B sobre n essa propriedade a gente já tem. Tá? Que é a propriedade é, que diz que se dois triângulos, aqui no caso BAE e EAD, têm a mesma altura, que é a distância de A até a reta BD, tá? então a razão entre as suas áreas é igual à razão entre as suas bases. Foi isso que eu escrevi aqui. Tá? Mas eu posso também olhar para esses triângulos menores aqui. Esse daqui é um e esse daqui é outro. Tá? Eu posso usar a mesma propriedade que eu usei para escrever que a sobre m é igual a b sobre n. Tá bom? E aí, é, se eu juntar essas duas informações aqui fizer a subtração aqui, eu faço essa menos essa é igual a essa menos essa. Tá? Eu vou ter que x sobre... x mais a menos a, x sobre m... É igual a Y sobre é, aqui B menos B. N. Tá bom? Então agora é, a, a propriedade que eu, que eu consegui agora é a seguinte: se eu tenho um triângulo e traço uma ceviana, a razão entre essa, esses dois pedaços aqui, sem que ser esse pintado, tá, esse sobre esse é igual à razão entre. É, os comprimentos de B até o pé da ceviana, tá, e pé, sobre o pé da ceviana até o D, tá certo? Só que é, no caso aqui desse triângulo, a e é uma bissetriz. Então você pode é, lembrar aí do, do teorema da bissetriz interna, tá? Que tem uma aula bastante interessante do professor Gustavo Adolfo sobre isso aí, tá? É, e lembrar que m sobre n, ou melhor. É, AB deixa eu escrever aqui AB está para m assim como AD está para n porque aE é a bissetriz interna do, do, do ângulo A, certo? E aí agora é, acabou né porque se eu, se eu comparar essa, essa afirmação com essa, tá? É, eu tenho exatamente o que eu queria provar. Tá? Eu posso dizer que é, x sobre y é igual a m sobre n tá? desse lado, e posso, é, posso dizer que ab sobre ad também é igual a m sobre N, que aí encerra a nossa demonstração, tá? Tanto X sobre Y quanto é, AB sobre AD são iguais a M sobre N, porque E é, é o pé da bissetriz interna do ângulo A. Bom, então isso, é, essa, esse finalzinho aqui encerrou o nosso exercício, mas na verdade eu queria ficar com uma propriedade que a gente provou meio que incidentalmente aqui na, na, na hora de fazer esse exercício, tá? Que é a seguinte, se eu tenho... Se eu tenho um triângulo ABC, eu tenho um triângulo ABC. Eu traço essa ceviana aqui. Tá? É, e ligo. Desculpa, traço três sevianas que concorrem nesse ponto. Tá? Aí eu dou uma olhada para esses triângulos que eu ressaltei aqui, esse em amarelo e esse em laranja. Tá? Não importa se aqui é bissetriz ou não. Tá? O fato de ser bissetriz só serviu para aquele exercício. Agora, a propriedade que a gente provou, na verdade, é mais legal ainda. Porque ela mostra que a razão entre essas duas áreas, a área amarela e a área laranja, tá? x sobre y é igual a BD sobre DC. Certo? Isso daí pode ajudar a gente a fazer, a fazer mais exercício ainda. Quer dizer, a gente usou pra, pra, naquele caso particular em que era uma bissetriz, mas eu posso usar é, em casos em que não é bissetriz, de ganhar também alguma propriedade aí na hora de resolver os exercícios que eu quero. Tá bom? Então, por hoje é isso aí. Até a próxima.